E aí galera, tudo bom com vocês? Marlin aqui. Hoje a gente está trazendo um vídeo de Free Fire. O pessoal pediu muito lá no Instagram, então eu estou trazendo um videozinho de Free Fire para vocês. Fazia tempo que eu não fazia, já tava com saudade. Espero que vocês gostem. Se gostar, já metralha o like e compartilha aí com os Free Fire maníacos, beleza? Tamo junto, pessoal, e sem mais delongas, bora pro vídeo! Bora lá, galera, tem mais duas vagas, hein? Tem mais duas vagas, pessoal. Vou mandar o código de equipe, tá, galera? Pra ser justo com todo mundo, mano. Vou ser justo com todo mundo, ó. Tô mandando o código de equipe. O Alok humilde, olha lá o Alok humilde. Boa tarde, Marlin. Boa tarde, mano. Como é que tá essa força aí, cara? Modo clássico ou contra squad? É modo clássico, pessoal. Modo clássico, tá? Eu não esqueci de marcar no mapa. Amanhã é LOL, amanhã é quinta-feira, galera. Amanhã só tem vídeo no YouTube. Amanhã só tem vídeo no YouTube. Caraca, caímos muito mal aqui. Galera, como é que tá a música aí? Tá muito alta? Conta pra mim aí, como é que tá a música aí, galera? E aí, Fátima? E aí, Amandinha? Robson tá chegando na área, Rafael. Pessoal, eu não sou maluco não, tá? Eu tô fazendo live no TikTok e na Twitch ao mesmo tempo. Por isso que eu olho pra cima e falo com a galera aqui, tá? É o pessoal do TikTok. Eu tô toda bugada, pensei que fosse terça. Hoje é quarta, minha linda. Pessoal, eu moro aqui no Rio Grande do Sul. A minha cidade é Caxias do Sul, mano. Ai, tem um cara lá, ó. Morri, tô morto, tô morto. Certeza, tô 100% morto, mano. Só se o cara for muito ruim. Eu cheguei em casa agora. Boa, Lorde. Boa. Nossa, tem vários caras, mano. Tem vários caras em vários lugares. Ai, meu Deus. Preciso de uma arma. Clã, eu só quero uma arma. Só isso. Uma arma eu... É inimigo aquilo ali? Nossa, tô morto, mano. Cadê meu time? Pessoal, me ajuda. Me ajuda, pessoal. Me ajuda, me ajuda. Aê, saí vivo. Como não sei, mano. Como que eu saí vivo, não sei. Eu tô muito feliz, tamo junto, pô. Eu tô feliz também fazendo essa live aqui maravilhosa. Sentindo essa energia de vocês, que é o mais importante. Coletão. Tenho kit, será? Tenho um inalador, serve. E aí, Vini? Ô, Amandinha, como é que tu tá, minha linda? Tá, peguei uma arma. Já não dá pra dizer que eu tô sem arma, né? Só tomei um na cara. Pessoal, alguém me levanta aqui na moral? Alguém me levanta aqui na moral? Eu só tinha dois na geladeira, fui lá e peguei os dois. Ô, louco, mano. Pô, não deixou um todinho pro teu irmão, velho? Sacanagem, hein? Não pode ter medo. É que eu tenho que ir com uma arma pra não ter medo, né, mano? Eu tenho que ter arma pra não ter medo, senão fica meio pegado. Mas hoje tem live, você não faz live quarta-feira, eu faço live segunda, quarta e sexta a partir das 4 horas da tarde, tá, clã? Ei, morremos todo mundo. Marlin, hoje eu vou pegar o meu boletim da escola. Irado, Lucão, irado, cara. Depois me conta aí se tu passou de ano ou não, tá, velhinho? É, na real, passou de semestre, né? Tem que passar de semestre, mano. Ó. O Arthurzinho vai reviver nós, galera. Vai lá, Arthurzinho. Faz a boa aí, meu querido. Pessoal, lembrando, tá? Ponto de exclamação sorteio para participar do sorteio de diamante. E se a gente bater 30 pessoas nessa live, eu vou fazer um segundo sorteio, um sorteio extra, tá bom? Opa, e aí, Unki? Tudo bem, cara? Seja bem-vindo, meu mano. Caraca, demora para reviver, hein? Eu sou seu amigo no Free Fire. Galera, eu tô fazendo por código de equipe, tá? Código de equipe, rapaziada. Pra ser justo com todo mundo, beleza? Código de equipe. Opa, e aí, Rê? Tudo certo? Salve, salve, Gabriel. Tá chegando na área também. Vambora. Estamos aqui na Twitch, galera. Fazendo live de Free Fire. Fazia tempo que eu não fazia uma livezinha de Free Fire.
Galera já tava me chamando a atenção lá no Instagram. Marlin, Marlin, cadê a live de Free Fire? Que aula mais chata. Ah, tem que estudar, né, gente? É importante estudar, mano. É importante a gente estudar, ser inteligente. Diz que quanto mais tu estuda, mais capacidade de dar a capa tu tem, tá ligado? Opa, e aí, Riga, tudo certo? Por que eu não consigo baixar Free Fire? Cara, teria que dar uma olhada, né, mano? Pode ser vários motivos. Vou trocar a Vector, não gosto da Vector. Maria, obrigado pelo follow, minha linda. Tamo junto. Toda a galerinha que tá chegando, pessoal, já digita aqui no chat da Twitch, ponto de exclamação sorteio, tá? Ainda hoje vai rolar sorteio de diamante, galera. Viu como eu penso em vocês? Vocês me mandam mensagem lá, Marlin desumilde, é. Desumilde nada, pô. Marlin pensa em vocês, mano. Se não é vocês, eu nem sei onde é que eu ia estar, tá, mano. Eu ia estar, tá, sei lá, numa empresa com depressão, tá ligado? Bora lá, Clãzinho. 30 pessoas na live e vai ter dois sorteios, tá? Um que a gente já vai fazer e um extra, mano. Opa, Robson, cola lá na Twitch, mano. Cola lá na Twitch que tu vai participar do sorteio, tá? Já tô com umas armas até que mais ou menos. Mano, vou tryhardar. Vocês nunca me viram jogando tryhard, eu acho, né? Tryhard é quando a gente quer muito, muito ganhar, galera. Eu vim do TikTok, ô Maria. Obrigado pelo carinho, minha linda. Tá gostando dos vídeos lá? Tô tentando fazer o meu melhor a cada dia. MT40, tá suave. Bora lá. Eu tirei muitas notas altas e tirei 4 vezes nota máxima. Tu é o cara, hein, meu irmão? Tu é o cara, meu irmão. Vou pegar seu zap, galera. Pro grupo do WhatsApp é ponto de exclamação Whats, tá? E pro grupo do Discord é ponto de exclamação Discord, pessoal. Quem quiser participar, todos serão bem-vindos, beleza? Bora lá, galera. Só a música, como é que tá? A música tá alta ou tá baixa, galera? Por favor, alguém comenta aí no chat isso, mano. Porque eu gosto de deixar a live na maior qualidade possível. Salve, Kiko! Como é que tu tá, cara? Salve, salve, tá de boa? Tão suave. Os vídeos do TikTok são viciantes. Opa, Alvarinho! Seja bem-vindo, mano. Tamo lá na Twitch, meu querido. Tamo lá na Twitch, tá, mano? Aqui tem um capacete. Bora lá, bora lá. Ah, tem um que desconectou, mano. Olha lá, o Marlon Free Fire, mesmo nome que o meu. Meu xará. Tá ótima a música. Show, galera. Obrigado, obrigado. Obrigado pelo feedback aí. Tamo junto. Só tô matando no capa. Não pode jogar, Bianquinha, por quê? O que rolou? Cheguei até a dar uma engasgada. Qual que é o seu nome real? Meu nome é Marlon, galera. Mais conhecido como Marlin Playhard. Pô, por que que essa munição tá. Por que que essa munição tá amarela? Tem uma munição amarela ou é impressão minha? Nem sabia que existia munição amarela, papai. Isso aí, pessoal. Ponto de exclamação sorteio, tá? Cada pessoa pode pegar até 3 tickets do sorteio, galera. Então pode spamar, mano. Spana no chat aí. Ponto de exclamação sorteio, beleza? O meu é Luca mesmo. Cara, que nome bonito, cara. Maneiro, maneiro. E aí, Deidara, manda um abraço. Ô, meu querido, abração, seja bem-vindo, pô. Deidara lá do Naruto, eu adoro Naruto, velho. Só que o meu personagem favorito é o Sasuke, mano. Sasuke Uchiha. Ele lança aquele Amaterasu dele lá, acabou. Não tem pra ninguém. Eu já tô com a pistola de cura. Ó, tem cara lá, ó. Tem cara lá, tem cara lá. Tem cara lá, tem cara lá. Deidara Senpai. Opa, capinha, papai. O cara tava parado ali, mano. O cara tava paradão ali. Ah, mano. Alguém tava me vendo aqui. Nossa, não vi. Olha o capinha. Ah, eu não vi o cara. Tava sem gelo, ah, trolei.
Olha lá o pessoal que gosta do PEN, mano. Ah, maneiro, PEN é irado também, pô. De novo, só ficou o Arthurzinho. Olha o capa, tropa. Olha o capa, pô. No caso, eu levei o capa, né? Mas vambora. E aí, animes? Animes Edit, tudo certo? Seja bem-vindo. Tu é bem bravo. Que isso, mano. Sou nada, sou mó boot, mano. Mas eu jogo só pra me divertir, sacou? A minha intenção nunca foi ser o melhor do mundo. Em nenhum jogo que eu jogo, sacou? Eu jogo pra gastar onda. Às vezes eu faço umas play que a galera tira o chapéu, mas é uma vez a cada 3 anos. A roleta tá me dando pontos, algo não está certo. O Arthurzinho é o único que joga, é. Ele tá tentando, né? Tá tentando ganhar. É, aquelas play, mano, aquelas play que o cara faz sem querer, tá ligado? Mano, o Marlin não lê minha mensagem. Opa, Luizinho, que mensagem tu mandou, mano? Tem que cuidar pra não mandar muitas vezes seguidas, porque senão a própria Twitch dá o timeout ali, tá ligado? Manda mensagem de novo aí, tá, Luizinho? Eu sempre tento responder todo mundo. Boa, Dani, hidratação, cara. Bora, bora. Melhor que o Danzo. Riga, tu sabe que eu acho o Sasuke o melhor personagem, mano? Eu sou Team Sasuke Forever, e é isso. Salve, Miki! Que saudade, cara, como é que tu tá? Pessoal, lembrando, hein? Ponto de exclamação sorteio para participar do sorteio de diamante que vai rolar daqui a pouco. E se a gente bater 30 pessoas na live, vai rolar um sorteio extra. Então vão ser dois sorteios, galera. Compartilha a live, chama aí o amigo apelão, o primo apelão, chama todo mundo, beleza? Sasuke Forever e Tem Senpai. Pô, Ikki, muito bom saber que tu tá bem, cara. Ô, louco, voltei, voltei, voltei. Caraca, voltei, voltei. O vizinho me comprou, mano. Caraca, brabo. Mano, brabo. O Arthurzinho, desculpa, o Arthurzinho me comprou, mano. Vambora, Arthur, fazer história, cara. Tu joga Free Fire e joga o Pandinha. Tô jogando agora, meu querido. Matheus, obrigado pelo follow. E aí, Sandy? Cara, minha mãe tá trabalhando, velho. Minha mãe tá trabalhando. Marlin, tu prefere Naruto de 4 caudas ou ele em 6 caudas? Cara, eu prefiro ele naquele modo lá dele, brabo, como é que é? Aquele modo dele lá, acho que é o Borô modo, alguma coisa assim, né, não? Tem aquele modo dele lá, super hypeira? Gosto daquele modo lá. Pô, eu vou andar junto com o Arthurzinho, não tem como, mano. Eu vou andar junto com o Arthurzinho. Peguei uma mochila. O que mais que eu poderia pegar aqui? Ah, Baryon. Isso aí, cara. É isso aí mesmo. Falei um pouquinho errado, mas vocês me entenderam, né? Ah, mano. Mentira que eu vou morrer já. Não tenho nada pra usar de vida. Morri. Secazinho ajudou a live com um beat Morri. gay. Eu não sou gay, não, cara. Tu que deixa. Tem vocês e mais sete, é, tem o Arthurzinho lá, mano. Ah, cara, tô muito troll, velho. A galera não vai parar de digitar F se depender de mim, né? E aí, Bernardo, como é que tá, cara? Seja bem-vindo, meu querido. Tô instalando a Twitch. Boa, Robson, isso aí, cara. Você conhece a Paola. Até tu, Brutus. Ah, não. E aí, cenourinha? E aí, Otaku Edits, tudo bem? Vambora, galera, vambora. Malinha, eu jogo Minecraft, só que com o mod de Naruto Jedi. Irado, mano, irado, pô. Eu nunca vi falar desse mod aí. E aí, Bernardo, seja bem-vindo aqui na família, mano. É, pô, o Arthurzinho tá tentando aqui, cara. Ficou vivo sem morrer 3 vezes, verdade. O Arthurzinho tá fazendo história. Minha Play Store tá falando que tô sem internet. Aí já não sei, aí já não consigo te ajudar, mano. Deve ser algum bugzinho do teu celular. Ele tá arriscando a vida pra salvar você, verdade, galera.
Não, vamos espanar coraçãozinho pro Arthur aí no chat, hein, clã? Ele tá arriscando a vida pra me salvar, velho. Você é louco. Mano, ele me reviveu 3 vezes. Eu já tô tomando bala, mano? Como assim? Caraca, mano, eu não caí na safe, velho. Eu caí fora da safe, cê é louco. Cheguei na safe, cheguei na safe. Tô sem arma. Caraca, Arthurzinho. Vamos lá, somos todos Turzinho, galera. Manda coraçãozinho pro Turzinho, velho. Eu tô mandando muita mensagem, Luizinho, as tuas mensagens não estão aparecendo aqui pra mim, cara. Não apareceu nenhuma mensagem, a última mensagem que apareceu foi essa. Falta 2, vamos tentar ganhar, mano. Deixa eu ativar meu poder aqui de regeneração. Vamos lá, Arthurzinho, eu vou te ajudar, cara. Fica tranquilo, mano. Te lembro que eu falei, Luizinho, se tu mandar muita mensagem repetida, a Twitch vai te dar timeout. Timeout é tipo um silence, tá ligado? Vamos, Mera, vamos. Caraca, tem quantos? A gente vai ganhar, mano. Mentira que a gente vai ganhar. Não acredito, falta só um, galera. Mano, espana coraçãozinho pro Arthur, hein? Que cara bom. Que cara bom, galera. Nossa, eu tô aqui pulando que nem um boot, ó, velho. Ah, eu vou matar o próximo cara, mano. Em homenagem. Mentira, mano. O cara matou nós dois, mano. O cara matou nós dois, família. Não acredito, velho. Eu não acredito, mano. Era hack? Como é que o cara matou nós tão rápido, família? Não vi nada, mano. Ah, era hack, eu não denunciei. Ah, mano, tem que denunciar os hack, velho. Não denunciei o hackzão, cara. Pô, eu devia ter denunciado, era hack, mano. O cara matou os dois ao mesmo tempo, você tá maluco? Aonde que já se viu isso, Joey? Como diria o Nobru, que doença é essa, fi? Se você quer ver mais vídeo como esse aqui no canal, já deixa o likezão, se inscreve e clica no sininho pra não perder nenhum vídeo, beleza? Tamo junto, família. Mega abraço do Marlin e até a próxima.